E galerinha que assiste meu canal, beleza com vocês aí? Por aqui Leonardo, criador, colega de vocês aí. Vamos trocar experiência aí, pessoal. No vídeo anterior eu falei com vocês que eu ia introduzir uns canais aqui porque o IBAMA, ele não tá, tirou o ícone lá de transferência, entendeu? Então, como não tá dando pra gente poder fazer negócio, apanhar outro passarinho silvestre com os colegas, então eu resolvi colocar uns canais de raça no meio aí. A gente está no meio do ano aí e o passarinho já está em fase de muda, mas os passarinhos aqui, os pássaros aqui, eles não param de cantar não, pessoal, porque o segredo é o manejo, entendeu? Ali tem um canário de raça, não sei se vai dar para vocês verem, ó. Canário vermelhinho, top. E aqui também tem um café rico-tio. Ali está o trinca-ferro Wolverine. Aí vocês escutaram também o azulão cantando aí. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando quem é quem aqui em casa, o nome de cada um. É só uma introdução mesmo, porque o intuito desse vídeo aí também é para poder agradecer vocês aí que estão chegando e estão interagindo aí, beleza? Aí vai ter muito vídeo top aí, galera. Vocês podem escrevendo aí. Qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem aí falar aí. E a gente vai interagindo aí, beleza? Tamo junto, galerinha.